6 coisas que você pode fazer em Itanhaém no dia de chuva. Um dia assim como esse. Hoje, chovendo o dia todo, parou de chover um pouquinho, mas olha o tempo. Já está armando aí um temporal, que já recebemos até alerta da Defesa Civil. Cuidado, chuva forte é a caminho. E eu tô olhando aqui, ó, tem gente lá dentro do mar, né? E já está com relâmpago, mas tem pessoas que não acreditam que o relâmpago vai cair lá no mar. Voltando ao assunto do que fazer num dia de chuva na praia de Itanhaém. Você pode ir até o centro, ir no museu, Museu da Conceição, que fica bem lá no centro, na praça, na pracinha. Tem um museu que é legal ficar lembrando, indo até lá, lembrando das coisas de antigamente e ficar imaginando que como as coisas se modernizaram, né? Eu gosto de ir no museu para ver como tudo ficou diferente com o passar do tempo. Tem também a Casa do Artesão, lá na Avenida Presidente Kennedy, que lá tem várias coisas feitas pelos artesãos, como pulseiras, brinquedos, bolsas. Tem lá várias coisas fabricadas, coisas interessantes, bonitas, bem feitas. Pode passear lá na Casa do Artesão. Tem também a biblioteca municipal aqui da cidade. Quem gosta de uma leitura, é um lugar tranquilo. Lá você pode sentar, escolher o livro do seu agrado e passar uma tarde boa lá no centro de Itanhaém. E tem também, eu falei 6 coisas. A última, você tem que ter disposição. Se não tiver, você não vai gostar da última não. Voltando aqui, ó, na quinta, né? O quinto, você pode também visitar lá o convento, que é lugar que não chove, né? Pode visitar o convento e a igreja velha, que está aberta ao público. E, além disso, contemplar lá a vista panorâmica para o mar lá de cima. É uma vista muito bonita para o centro de Itanhaém e para o mar. Eu acho que eu não falei todos, não, falei 4, né? Então, a quinta também. A quinta coisa, para visitar o cinema. Temos cinemas aqui Temos um cinema, na verdade, não mais que um. Temos um cinema na Praia dos Sonhos. Você pode ir ao cinema. Os filmes lá geralmente sempre estão em cartaz, filmes bons. Então, você não precisa ficar em casa. E a última coisa, você tem que ter vontade. Pôr uma capa de chuvas e caminhar na praia. O que é uma chuvinha diante de tantas coisas para fazer e diante de uma paisagem tão bonita?